Toca TV Show. Estamos aqui em frente ao palco do Vale do Anhangabaú, onde está acontecendo um grande show em homenagem ao Dia da Consciência Negra. Lembrando que neste palco vai passar por aqui Paulinho da Viola, Jimmy Borrone, dentre outros grandes nomes da música nacional e internacional. Estamos aqui nos bastidores do show do Vale do Anhangabaú, um show em homenagem ao Dia da Consciência Negra. Estou tendo a honra de mais uma vez encontrar meu amigo, meu irmão, Jim Borrone, aqui minha amiga Beverly. Aquele. Fala pra ela que eu amo ela de coração, tenho muito carinho por ela. I love you so much, so bad. I love him too. Ok. Fala para o Jimmy, que é um prazer imenso estar mais uma vez batendo papo com ele, com essa simpatia, essa humildade. E queria que ele dissesse como que é estar hoje aqui nesse show do Vale do Anhangabaú em São Paulo, comemorando o Dia da Consciência Negra. It's a pleasure for him to be here one more time talking to you. And he wants to know what do you accept for the show tonight. Eu te amo, São Paulo. São Paulo, eu te amo. Projetos dele para esse ano, para se iniciar. Afinal de contas, já está acabando 2014, vai entrar 2015. Quais são os projetos dele para o ano que vem? And what is your plans for the next year? To just make some more new music, to tour more, and to basically try and let people know that Jimmy Bohorn loves São Paulo. Okay. Ele disse que o projeto é fazer mais músicas e ele quer deixar bem claro para todos que Jimmy Bohorn ama São Paulo. Falar contigo, você volta rápido para o Brasil. Compre uma casa para morar aqui, viu? It's a pleasure for him to be here, and he said that you need to buy a house to live here in São Paulo, in Brazil. I'm thinking about buying a house, but I'm also thinking about taking the spank band and the swinging spank horns on tour on all of Brazil. From my manager, so we will know when we buy the house. Ele falou que vai pensar em comprar a casa, que é a segunda casa dele. Aqui rapidinho, estou na presença do Jimmy, da Beverly, e agradecer ao doutor Francisco, doutora Camila e doutor Tiago, ambos médicos vasculares que cuidaram de mim com muito carinho. Eu estava com uma trombose, graças a Deus estou me recuperando. Obrigado, doutor. Some months ago, and you both liked a picture that he posted, and he was very grateful for that. Anytime, we really appreciate him taking the time out to interview Mr. Horn. Eles agradecem muito o seu tempo aqui com o Jimmy Bohorn. Okay. Muito obrigado. Thank you.
El Te Amo. Oh, ok. Obrigado, viu? Obrigado. Quero um abraço de todo mundo agora. I said, I'm gonna take me in your arms, rock you, baby. Now, wait a minute. You know that song? You know it. You know that song? You remember that song? Let me see if you know this one. 1, 2, 3, 4. Os contatos dele nas redes sociais. You need to let your websites and Twitters and things like that. Yes. Beverly handles all of that for me, so he can get Beverly, and Beverly will always be glad to talk with him. Okay. Tem que perguntar para Beverly, que ela sabe. He needs that you give the Facebook, Twitters, and... Facebook and Twitter. Yes. Twitter and Facebook. He can Facebook me. It's the web page, the link. Beverly, can search in the... Você pode... Tá no meu Face, ela. É, Anhangabaú, onde está acontecendo o show em homenagem ao Dia da Consciência Negra. Estou tendo a honra de encontrar aqui o Juca Ferreira, secretário municipal de cultura. Primeiro, quero dizer que é uma honra estar falando com o senhor. O senhor me falasse desse evento, da importância desse evento para a cultura negra. A importância do evento é porque hoje é um dia em homenagem a Zumbi dos Palmares, em homenagem à luta dos afrodescendentes, dos negros, dos mestiços contra o racismo e contra a discriminação. Então, ela tem uma importância grande na sociedade brasileira, porque a gente precisa construir uma sociedade aberta, onde todos tenham direitos iguais, oportunidades iguais e sejam respeitados. Esse feriado de hoje não é um feriado no Brasil inteiro, são algumas cidades que têm esse feriado. O senhor, como secretário, acha que esse feriado deveria ser expandido para todo o Brasil, para que nós pudéssemos ter esse evento em prol dessa cultura negra em todo o Brasil? Eu, por exemplo, sou baiano e estranho que a Bahia, tendo 87% de negros, não celebre o dia como feriado para que as pessoas possam, de fato, sentir a importância da construção de um país de iguais. Eu acho que deveria se generalizar, de fato. A secretária, queria que você me falasse dos projetos da cultura para nós que moramos em São Paulo. O que é que tem de novidade daqui até o fim do ano? Nós estamos trabalhando para estender os serviços culturais para toda a cidade. Nós estamos levando uma série de atividades para as periferias da cidade. Estamos assumindo agora a responsabilidade das casas de cultura e, através delas, vamos implementar uma série de atividades culturais nos bairros. Voltamos para os céus e estamos fazendo editais, ou seja, estamos trabalhando para melhorar o padrão cultural da cidade. Tá certo. Secretário, para finalizar, eu gostaria que o senhor deixasse as suas considerações finais. O que eu poderia deixar é que hoje é um dia importante, é um dia que nós devemos transformar num momento de reflexão sobre as imperfeições da sociedade brasileira. Temos que construir aí ainda uma trajetória, e só através da participação da cidadania é que a gente vai ter um Brasil sem racismo e sem discriminação. Adresse seus contatos nas redes sociais para quem quiser acompanhar os projetos seus na Secretaria Municipal de Cultura. É jucaferreira@prefeitura.sp.gov.br. Muito obrigado, valeu. Foi um prazer em falar. Na
novembro de 2014, nós estamos aqui no Vale do Anhangabaú para conferir o show da Consciência Negra. Estou tendo a honra de bater um papo com o pessoal do Inesico, meu amigo Daniel, que vai traduzir para nós o que ele vai falar. Gostaria de dizer para eles que é uma honra poder estar falando com eles. Sou muito fã dele, acompanho a carreira dele há muitos anos e dizer que é um privilégio estar aqui falando com ele. Yeah, first of all, he would like to say that it's a pleasure to be here with you guys. He's been a huge fan since he was very younger, and yeah, it's a pleasure and an honor to be with you guys here tonight. That's great, you know, and we highly appreciate that, and we thank you and from the heart. Eles agradeceram muito e falou que vem do coração mesmo esse agradecimento, que eles gostam muito de estar aqui com vocês. Talking about it. Desde criança eles amam o Brasil. E o Pelé, principalmente, desde criança. A Jamaica toda ama o Brasil e o Pelé. In Rio Olympics, Usain Bolt from Jamaica. E vocês vão ver o rei das Olimpíadas aqui no Brasil, o Usain Bolt da Jamaica, correndo. Hey. Standing across the room, I saw you smile. I said I wanna talk to you for a little while. But before I make my move, my emotions start running wild. My tongue gets tied. As músicas da carreira de vocês, qual a música que não pode, em hipótese alguma, ficar fora do show de vocês? He said that you guys have a lot of hits in your career, a lot of great songs, and what's the most important song for you guys that has to be in your shows? Well, I guess games people play, because it is indicative of what is happening in our world all the time. How the world play games with the people, because if they truly say it's the people that run the world, many times it's the few people that run a lot of people. That's why we like games people play, and we love people, we love, and we love justice. As one of the great artists of Jamaica, Peter Tosh, used to say, he is for peace and justice. Ele falou que a música que eles não podem deixar de faltar no show é Game People Play. Que é uma música que na época fazia muito sentido, e o Peter Tosh, um dos grandes ídolos da Jamaica e deles, costumava dizer isso, e é uma coisa que ele segue. But he's crying out for peace, but he's crying out for justice, because with justice comes peace. Todo mundo pede paz, mas porque a gente pede justiça, e com a justiça vem a paz. Girl, I want to make you sweat, sweat till you can't sweat no more, and if you cry, I'm gonna push it some more. Girl, I want to make you sweat, sweat till you can't sweat no more, and if you cry. É um privilégio falar com eles e que ele deixe os contatos dele nas redes sociais para que nós podemos acompanhar todos os seus trabalhos. He said that it was a pleasure talking to you guys, and he wants to know if you guys have any social media where people can follow you. Yeah, badboysofreggae.com. Can check us out, you know what I mean? Facebook. I'm Facebook too, you know? So badboysofreggae.com. On the attack, my tongue gets tied, and that's no lie. I'm looking in your eyes. I'm looking in your big brown eyes. Ooh, girl, and I've got this to say to you. Hey, girl, I want to make you sweat, sweat till you can't sweat no more, and if you cry out from home. Keziah Jones right here in Sao Paulo. My name is Keziah Jones from Lagos, Nigeria. My music is called Blue Funk. We just came to Sao Paulo
at the concert for the consciousness of black people. It's a very pleasure, a great pleasure to be here in Sao Paulo. Very, very happy to be here. What a great response from the audience. I want to come back. Singing glory, hallelujah. Then they try to suck.